Oi pessoal, tudo bem? Hoje nós não vamos ter os vídeos que costumamos colocar semanalmente. Este é um vídeo de agradecimento. Muito obrigada, gratidão, gratidão, gratidão pelas mensagens, pelos telefonemas, pelas palavras, pela passagem do meu novo ciclo, não é? Hoje, o dia da verdade. E eu me sinto muito feliz, eu me sinto muito honrada, né, por ter recebido do universo essa missão, né, juntamente com milhões ao redor de todo mundo, para ajudar a humanidade a despertar e a expandir a consciência. Estamos juntos, eu fico muito feliz porque eu vejo da parte de vocês uma manifestação muito grande, de carinho, de amor, de empatia, e acreditem que é recíproco, né? Toda a nossa equipe trabalha compromissada com a verdade, compromissada com a verdadeira luz e compromissada com o amor, porque sem amor nós não temos nada, nós não somos nada. Então eu sou muito grata ao todo. Por tudo que tem acontecido na minha vida, por coisas boas, por coisas excelentes, por coisas não tão boas, mas que depois eu acabo vendo que aquilo me serviu de alguma forma, né? Eu tive um aprendizado, uma lição, e pelas coisas assim, excelentes, né? E uma das coisas excelentes que aconteceu na minha vida foi o canal Lightworkers. Né, e a participação de cada um de vocês. Cada vídeo que é feito com muito carinho, é feito com muito amor, já há mais de 2 anos. Então, hoje eu peço a compreensão de vocês, peço a permissão, não é? Para hoje a gente não ter assim um vídeo temático, não é? A partir de amanhã a gente retoma, mas hoje, junto com a família, os meus mais amados, né? Se eu pudesse, eu reuniria todo mundo, né? Faria um grande almoço, um grande jantar, reunindo toda a nossa família, todo mundo. Em breve, não é? Assim que terminar essa confusão toda de aglomeração, de fecha aqui, fecha ali, não fecha aqui, a gente vai ver se reúne por cidades, né? Rio de Janeiro, Niterói. Quando as viagens puderem estar assim seguras e tranquilas, a gente pode marcar para São Paulo, pode marcar para Minas, não é? Vamos continuar com esse planejamento, né? Com essa meta em mente, com esperança, confiança, crendo que aquele que nos chamou para essa missão, não é? Ele nos dá esperança, nos dá confiança e certeza de que as coisas vão acontecer. É só a gente esperar a hora certa, não é? Então, gratidão mais uma vez a todos vocês por participarem aí do meu novo ciclo, através de mensagens no WhatsApp, através de telefonemas. Eu fico extremamente grata pela vida de cada um, eu fico extremamente grata pela luz que está sobre vocês, a verdadeira luz, e porque nós somos uma família, não é? Somos fractais. E eu fico muito feliz de ver essa expressão de amor, de carinho, de cuidado, que é recíproca, como eu falei, né? O nosso carinho, o nosso amor é recíproco, né? O canal existe por vocês, para vocês, e nós estamos aqui para isso. Então, particularmente a minha vida, não é? Chegou até esse ponto, né? 5,5, né? Não é nuance de biocolor, mas é a idade. Então eu fico muito feliz porque tudo que eu possa ter passado de tristeza, que tenha me trazido lágrimas, ataques energéticos, enfermidades, tudo isso, não é? É válido, é gratificante. Porque a vida é um presente e a gente tem que desembrulhar e usar todo dia. Então, fiquem bem,
Fiquem na paz, na verdadeira luz, gratidão por toda manifestação de carinho, de amor para mim, tá bom? Que na realidade é uma gratidão ao todo, né? Não só pela minha existência, mas pela existência de vocês estarem em contato com a gente, tá bom? Fiquem bem, um beijo, ó, do fundo do meu coração, eu amo vocês. Muito obrigada de coração. Fico muito emocionada. Obrigadaça, tá? Beijo, paz e luz, gratidão.